Desde ontem não chega? Caramba! Falei, mandando, eu tô começando a achar o gelo a pão com isso. Ali molhando o pé na praia, mas a chuvinha tá gelada, viu? Tá um vento gelado, então a gente vai lá pro camping e fazer almoço, que a fome tá apertando, hein, amor? Tá. Será que é esse que é o Tribus Bar Camping? Ali onde a gente entrou era a barraca de chão. A gente tá dando a volta aqui pra entrar na área que dá acesso pra motorhome, barraca de teto, né? Então, mas tá fechada, né? Essa área verde aqui, tem banheiro já aqui também. Acho que ele vai lá abrir. Ele vai lá abrir. Aqui então é o Tribus Bar Camping. Só falar com o Héctor e a gente vai deixar na descrição aqui. Bem beira-mar, assim, pé na areia. Se chegando aqui já na... na ilha aqui, já vê o camping, o primeiro camping. Olha que delícia. Vamos fazer uma janta aqui agora, especial aqui com a Kelly. Vamos lá, saiu a jantinha pra nós. É isso aí, macarrão bolonhesa, né? Macarrão, né? Esconde a canelinha, bagulho. Fala tchau então. É. Tchau. Rango pronto, macarrãozinho. Pá, da hora. Arroz, feijão. Arroz, feijão. Cadê a farofa? Falta a farofa, né, amor? Isso aí. E essa aqui é a nossa janta hoje. Vou usar uma delas. Tá vivo, negão? No litoral, a vida é dura, gente. A vida é dura. Ô, vida dura. Acabamos de acordar aqui no camping. É, Tribus Bar Camping, Ilha Comprida. É a parte sul da ilha, né? Uhum. Fica do Capeles, nós viemos aqui na Ilha Comprida. Bom, dia lindo hoje, nós vamos preparar um cafezão aqui, show de bola. E eu estou fazendo arte. Logo nós vamos mostrar a praia para vocês, que é linda. Enfim, isso aí, acompanha o vídeo de hoje. Um abraço. E vou mostrar o campo também. Eu tô dentro do queijo aqui. Virado antes, né? Mas ficou crocante, pelo menos. Você vai virar com o queijo aí? Então, porque torrou a parte de baixo, né? Ó, eu devia ter virado, depois colocado o queijo. Manteiga. Bura. O negócio torra mesmo. Se ele fosse manteiga embaixo, ficou estampado. Agora sim? Tipo agora? Isso aí, né, Capim? Isso aí, né, galera? Vamos tomar tá difícil assim, ali, né? Curtiu a praia.
Estamos com a família Capeles aqui. Rota livre, Capeles na estrada. E aí, galera? Isso aí, vamos aproveitar esse dia de sol. Tomar uma cervejinha gelada. Umas caipirinhas. Caipirinha do mago das caipirinhas. Demorou, então. Bora lá, vamos mostrar essa praia pra vocês aqui, então. Depois que é nosso canto. A parte sul da Ilha Comprida, extremo sul aqui. Boqueirão Sul, é isso que chama? Não, cara, lá é o lado sul da ilha. Lado sul da ilha, né? Demorou, então. Vamos lá. Esse é o camping aqui, Tribus Bar. Tribus Bar Camping. Bora lá, então. Fala, galera! Bom, vamos fazer aqui hoje o tour do camping Tribus Bar Camping, que fica aqui em Ilha Comprida, na parte sul. Então fica aí uma indicação para vocês e vamos conhecer mais esse camping aqui. Bora lá? Bora! Enquanto eu faço almoço, o amor mostra o camping. Isso aí, então para começar aqui é uma areazinha. Na verdade, nós estamos numa área que é pro motorhome, né, mano? É. E aqui tem um. Uma piazinha, tá, uma mesa, a gente já montou toda a nossa para dar fernalha aí. Aqui são alguns banheiros com ducha e eles estão trancados agora, mas a gente tem a chave, então a gente está usando só um, a gente tem a chave. Ali uma churrasqueira grande, aqui tem um barzinho também. Mas enfim, essa área aqui, ó, é aonde eles estão montando uma estrutura para motorhome. Por enquanto ainda não está pronto, mas aqui eles pretendem fazer. E aí tem a energia aqui, ó. Eita, o lagartão ali foi embora. Bom, aqui energia. Então, por enquanto, nesse lado do camping tem esse espaço aqui para motorhome, mas do outro lado é a parte principal, vou lá mostrar pra vocês. É onde o pessoal acampa de barraca. Bom, galera, então aqui é onde o pessoal tem o espaço pra acampar de barraca. Olha só. Ali é um banheiro com pia, lavatório e banheiro normal. E aqui é o espaço da barraca. Lá. Bom, ali também tem uma cozinha, um pia, fogão e tudo de frente para o mar aqui, ó. O mar tá ali já, depois daqueles carros ali. Nós estamos num feriado aqui hoje, então tem bastante carro ali na frente. Mas é isso. Aí aqui tem o fogão com churrasqueira e tal. E ali é o marzão. É isso aí. Camping bem de boa aí, bem gostoso. Bem próximo ao mar, na parte sul da ilha. Fica aí então a indicação Tribus Bar Camping. Basicamente é isso. Fica aí mais um camping para vocês conhecerem. Bem de frente do mar. Valeu. Falou. Voltamos da praia agora, são 2 horas da tarde e vamos começar a fazer um rango aqui, né, amor? Isso. Você tá preparando de bom aí? Ah, cubos suínos na pressão. Estamos inventando uma receita, é isso? É, no lugar do limão eu tô pondo laranja, que no frango fica bom, acho que não. Então tá ótimo. Vamos ver o que vai dar aí. Isso aí. Hoje fez um dia muito bonito aí, um solzão lindo. Curti mais um pouco então, valeu? Até mais. Tchau. Mais de 110. Então, amor, barraca vai aguentar? Isso que eu quero.
18 km/h. Tá, 20 km/h não é pra derrubar a barraca, né? Por favor, meu Deus. Dá um. O vendaval que começou. Olha isso. Nossa, vai quebrar a varanda. Bom dia. Fala, galera. Hoje é domingão. Passamos o feriado de finados aqui, Ilha Comprida, parte sul da ilha, com a família Capelli. Tem lá no YouTube Capelli na Estrada, Instagram, Facebook, siga lá o pessoal, que é super gente boa. Eles têm o menor motorhome do mundo aqui, do Brasil. É o Uno, Bim. É o motorhome Uno, vocês viram aí. É o Bim mais aventureiro. Cozinha, cama, tem tudo, geladeira. É, tem tudo. E agora a gente tá indo fazer um almoço aqui na praia. Vamos ver se a gente consegue um acesso de carro por alguma entrada aqui. Tem uma área específica que você pode entrar com o carro e não é aqui pelo jeito. Então a gente passou sexta e domingo aqui. Fez um dia muito bonito, solarado ontem. É. E hoje também nublado. Mas dá pra gente fazer esse rango antes de partir pra Limeira. Né, Vi? Exatamente. Porque a viagem também é puxadinha, 6 horas de viagem. 6 horas de viagem. E acesso aqui via balsa. Então não sei como é que vai estar. Não sei como que vai estar, se vai ter fila ou não. Então acompanhe nosso dia aí, que está terminando mais essa trip, mas depois tem mais. Isso aí. Pessoal decidindo a proximidade da areia. Se vai mais pra frente, se vai mais pra trás. Tá uma areia fofa ali, vem mais pra cá na dura. Aí tá fofo. Vocês vão lá na beira? Põe aqui, ó. Fica aí. Agora vai pôr o feijão aqui em cima. Agora vai um feijãozinho branco aí, né? Gente, tá vendo o ponto, ó. O óleo começando a queimar, ó. Olha. Quero me matar. Ai, que peso. Isso aí, galera. Bom, estamos esperando a balsa aqui então para ir embora. Aí, aqui a balsa de volta para Cananéia, ó. Pessoal, tem um barzinho aqui e tal, dá para ficar na beirinha da praia ali. E é isso, né, amor? Fechou? Bom, foi uma viagem muito boa. Muito boa, entre amigos. Companhia ótima, dessa família maravilhosa aí, Capelles. É. E é isso. E agora que vem o próximo. Boa. Espero que vocês tenham gostado aí de mais esse rolê. Valeu, se inscreva no canal para continuar seguindo aí, que tem mais aventura e mais rolê por aí. Isso mesmo. Deixa o like, compartilha, até mais. Tchau, acompanha um pouquinho a estrada aí para ir embora. É. Valeu. Pensa num bicho que pica, gente, doído. Gente, esse bicho pica, pica, dói, dói, dói. Então, muito repelente, por favor.